autoriza o árbitro. Bola em jogo. Ele prefere a jogada no meio com o Guilherme. Guilherme pro David, passou o Roberto. Dominou o Roberto, a batida pro gol. E a bola vai pra fora. Primeira bola. Olha o David. Puxou na perna direita, batida por cima do gol, mas chega de novo Vitória, Cabral. Acionado Hereda, olhou para a área, fez cruzamento, a cabeçada do Chiesa para fora. Se lamenta o capitão, veja a oportunidade que teve o Chiesa, chegou livre. De longe tentou a primeira, tentou a segunda. Ei, Alex Alves! Desviou a bola, mas... Entra aí na bola parada. Soares no levantamento. A cabeçada no travessão. Perdeu o gol, David. De frente pro gol. Olha aí, ó. Vem pro Brian. Eric sai bem na marcação. Eric pra fora. Mas saiu muito bem da marcação, Eric. Olha lá, ó, quando recebeu do Haldinei, todo mundo esperou uma tabela, né? Prata sobra, é do Náutico ainda com o Jean Carlos. Jean no levantamento, desvio do Vinícius por cima do gol. A lateral, por exemplo, é contabilizado como finalização também, né? Eric entrega a bola para Jean. Jean no levantamento, bola fechada! Gol do Náutico! Foi cruzar, né, Jean? Vamos lá. Viu e tocou no David. Tá na área o Vitória. Samuel tenta o domínio. Samuel bate pro gol. Soares. Na perna esquerda tenta o cruzamento. Wagner. Olha o Vitória chegando. Bruno tenta o chute. Campeão. Vinícius. Boa finta do Vinícius. Arrumou pro Eric a batida. Fiada ali na frente. Chega pro Samuel. Arrumou. Dinei domina na área, já fez o passe, ficou livre a bola para o Soares no travessão. Acerta o travessão do Náutico mais uma vez, o Vitória insiste no lance, caiu...